A Pinhal Maior, a Associação de Desenvolvimento do Pinhal Interior Sul e a Câmara de Comércio de Pequenas e Médias Empresas Portugal-China assinaram um protocolo de cooperação, sessão que decorreu no Salão Nobre dos Passos do Conselho de Mação. A Pinhal Maior, refira-se, é uma associação privada composta pelos municípios de Mação, precisamente para além de Oleiros, Proença Nova, Sertã e Vila de Rei, sendo que a Câmara Portugal-China, por sua vez, tem como missão institucional o fomento e dinamização das relações económicas e comerciais entre a República Portuguesa e a República Popular da China. A ERTS marcou presença nesta sessão, à altura em que Vasco Estrela, presidente da Câmara de Mação, mas neste particular, na qualidade de presidente da Pinhal Maior, perspectivou relações mais profícuas entre as duas entidades, referindo-se ao território abrangido como deprimido, mas com enorme potencial. Estamos presentes hoje aqui com este ato simbólico a estabelecer uma relação que nós, Pinhal Maior, pretendemos possa realmente ser consubstanciada em ações concretas que permitam o desenvolvimento do nosso território e das nossas empresas, tirando partido do nosso potencial. Todos sabemos que estamos numa região deprimida, sobre vários pontos de vista, e todas as relações comerciais que possamos estabelecer para tentar contrariar esta dinâmica recessiva que temos vivido ao longo dos últimos anos são seguramente bem-vindas. Bem-vindas. Este é um território deprimido, mas com enorme potencial. E penso que a República Popular da China, a Câmara de Comércio que aqui representa, e mais do que isso, os empresários chineses, podem ser importantes para ajudar a alavancar a nossa região. E, portanto, aquilo que hoje aqui lhe peço, em nome desta associação e também do município que represento, é que, de facto, possa abrir portas ao investimento estrangeiro, neste caso ao investimento chinês, mas também deixar daqui esta nota, há nesta região empresas com capacidade suficiente para também poderem investir na China e ter na China um mercado para os seus produtos. E, portanto, deixar daqui esta nota, uma vez mais, no sentido de criarmos aqui relações bilaterais Portugal-China e China-Portugal. E, portanto, queria-lhe transmitir esta ideia e dizer que da parte destes 5 municípios e dos seus presidentes e das 5 câmaras que aqui hoje estão representadas, há seguramente toda a vontade para que este ato simbólico que hoje aqui estamos a assinar possa efetivamente ser importante para estes concelhos e estas populações. Bem sei que esta Câmara de Comércio está um pouco por todo o país a estabelecer estes laços com os municípios, também já o fez na Comunidade Intermunicipal do Médio Tejo, da qual fazem parte o município de Mação, da Sertã e de Vila de Rei, e portanto é importante que possamos cada vez mais afirmar estes territórios como territórios destinatários de investimento, mas também territórios onde hoje já se cria riqueza, onde hoje há potencial também para a China e para o mundo. Quem também marcou presença nesta sessão foi Ricardo Aires, na qualidade de vogal de Pinhal Maior, ele que é presidente da Câmara de Vila de Rei. Ficou o desejo de colocar todo o território com uma única visão. Conforme o Sr. Presidente da Pinhal Maior e o meu colega Presidente de Câmara de Mação disse, e disse muito bem, a nossa associação do Pinhal Maior e o Sr. Iping Chau, representante da Câmara de Comércio, hoje estamos aqui a alargar mais um pouco no nosso território, visto que a Comunidade Intermunicipal do Médio Tejo já tem um protocolo com a Câmara de Comércio, também a Oleiros e a Proença a Nova. Porquê? Porque nós, como GAL, pensamos também num território só, em que temos de estar todos com as mesmas condições para que sejamos todos um território cada vez mais preferencialmente para recebermos, como o Sr. Presidente da Pinhal Maior disse e o Vasco, Presidente da Câmara de Mação, que é duplamente estas funções, disse, foi para recebermos todos investimento e principalmente também da China, porque o Iping Chau é uma pessoa que é muito conhecida na China, é uma pessoa que está em contacto permanente com o governo chinês,
e temos amigos comuns na nossa vida pessoal. E por isso foi uma razão também para nós termos nos nossos territórios esta possibilidade de ter investimento chinês e, conforme o Vasco disse, temos também boas empresas para nós também exportarmos produtos, os nossos produtos enormes para a China e, neste caso, para uma cidade chinesa que o Pixel depois irá dizer, que será muito vantajoso também para os nossos empresários. Aquilo que o Vasco já disse, disse tudo. Quem sou eu para dizer mais alguma coisa? O Vasco fez muito bem a sua preleção e só espero que a Penhal Maior, que são estes 5 municípios, e também a Câmara de Comércio, tenham muito sucesso. Yiping Chao, Presidente da Câmara do Comércio de Pequenas e Médias Empresas Portugal-China, recordou que esta entidade irá completar ainda um ano de existência, mas, apesar deste curto trajeto, tem um imenso potencial de contactos. Após de assinar o protocolo com a comunidade intermunicipal do Meditech que vocês pertencem, que tenho uma relação bastante boa com o Ricardo, que eu vi o Reis, e propôs de criar um protocolo para esta associação. A Câmara de Comércio Portugal-China é uma câmara pequenina que vamos fazer um ano de vida no dia 10 de junho. Mas é uma associação que por trás dele tem o apoio da Liga dos Chineses, que já é uma associação quase de 26 ou 27 anos. Portanto, nós conseguimos desenvolver rapidamente com os conhecimentos e os contactos e as relações criadas anteriormente. Neste momento, na China, nós já temos representações, as pessoas estão ligadas com Portugal ou não, em 15 regiões ou 15 zonas diferentes. Há pessoas que estão relacionadas com Portugal porque são as pessoas que obtiveram o visto gold, mas o negócio dele é na China. Essas pessoas que têm alguma relação e alguma amizade com Portugal estão dispostos de poder ajudar Portugal ou criar relações comerciais para Portugal, porque uma relação pode ser criada com os benefícios para ambas partes. As pessoas ajudam Portugal de comprar, mas ao mesmo tempo também criar um negócio para ele. Portanto, era neste sentido. E depois, agora temos agora uma delegação e estamos a tentar criar um filial na China, numa cidade que neste momento já tem 50 ou 60 associados do setor diferente. Temos um representante já criado no Brasil e uma delegação em Angola. E vamos assinar dentro em breve com a Câmara de Comércio Angola-China, porque realmente nós temos uma relação mais estrita com a China do que uma associação de Câmara de Comércio Angola-China. Cá em Portugal já criamos protocolos com hoje assim 3 regiões oficiais. Temos criado com 5 ou 6 associações que vamos estar constantemente, associações, regiões empresariais. E temos criado também protocolos com 2 universidades, que é Coimbra e Porto, e possivelmente vamos entrar em negociação com Aveiro. Todos esses protocolos podem nos trazer os negócios a nós próprios. Agora, para poder trabalhar melhor com as regiões, com os protocolos ou com associações, não basta ser eu a trabalhar, tem que ter parceiros, mostrar a cooperação para podermos trabalhar em conjunto. Para poder internacionalizar para a China,
não basta eu a trabalhar, os empresários têm que mostrar a vontade de trabalhar também. Neste momento, estamos a tentar criar um programa conjunto de internacionalização. Possivelmente a senhora já contactou com o Sr. Augusto para ver se conseguimos elaborar um projeto de internacionalização. E sobre o investimento, neste momento é muito difícil dizer se tem ou não investimento. O que posso dizer aqui, a Câmara tem a ideia e está a trabalhar para isto, criar um fundo de investimento agriculturas e turismo. Porque é mais seguros e tem também os apoios do Fundo Europeu, porque nós também gostaríamos de concorrer. O Fundo de Agricultura, neste momento, estamos a tentar criar, automaticamente gostaríamos de colocar aqui, desde que tenha condições para isto, não é? Porque temos várias propostas. E o turismo também. Pronto, agora pouco posso dizer, mas agora daqui a 2 ou 3 semanas vamos assinar o protocolo com a Associação Pequena e Média Empresas da China, que é uma associação que tem milhares de associados. E desde que haja as empresas com um bocadinho de ideia de aventureiro, com um bocadinho de capacidade de investimento, pode arranjar os parceiros para eles. Mas tudo isto precisa de alguém que comece a gerir, comece a ser a intermediação desses projetos e desses trabalhos, não é? Portanto, eu gostaria que esta associação de 5 municípios que pode ter uma pessoa para trabalhar diretamente conosco, para poder nós conhecermos melhor a região, podemos tentar criar projeto em comum.